quem tá falando é o Francis Lopes. Eu também tô aqui. Fã site da rede TV Net. É forró até umas horas. Valeu. A gente vai revezar. Eu sou Anastasia Forrozeira, estou muito feliz porque estou indo a Las Vegas participar do Prêmio Latino cantando a música nordestina, que é a minha grande paixão. Espero que ganhe, mas se não ganhar, eu vou feliz do mesmo jeito. Mas também estou aqui na Rede TV Net. Fica com a gente. Eu sou Luiz Alves, do programa Luiz Alves na TV, aqui pela Rede TV Net, e convido todos os net espectadores para ficar sempre ligado na Rede TV Net. Brasil! Agora também na NET e Claro TV. A gente está aqui, quer agradecer a presença do nosso estúdio que vem, meus amigos, também o Luiz Alves, que está ali, da Rede TV NET. Obrigado pela presença, tá? Está sempre aí, produzindo os vídeos, jogando na internet, a gente gosta pra caramba. Alô, amigos, aqui quem está falando é a cantora lá do solo. Eu também estou na Rede TV Net, no programa do meu grande amigo Luiz Alves na TV. Tudo bem forte, vamos juntos. Olá, pessoal, tudo bem? Um grande abraço, tudo bom, Júlio no máximo. E um abraço especial para o meu amigo Luiz, gente boa, Luiz da NET. Eu, um abração para vocês, Rede TV e NET. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus. Meu domingo alegre vai ser, pois pretendo sair com você. É isso aí, Luiz, a primeira namorada. Alô, Luiz! Alô. Olá! Este é o programa Luiz Alves na TV, aqui pela Rede TV Net. E se você quiser ver um pouquinho desse programa, veja na Odonto TV, uma boa opção para você. Mais afiado que o cortador de unha do Zé do Caixão. Dessas músicas que você falou aí, a que o pessoal mais gosta é o Sonho de Carrilhões, porque é um chorinho. Sonho de Carrilhões. Com Luiz Alves. Mas você sabe o que eu quero ver agora? Eu quero ver o quê? Disparada, vamos?
Mascarada, de Geraldo Vandré e Theo de Barros. Você fez uma trilha sonora para dois filmes. Um deles, O Homem Sem Terra. Só no violão? Como é que consegue? O Homem Sem Terra foi a primeira trilha sonora que eu fiz para cinema, no longa-metragem. Eu nunca tinha feito, assim, música para trilha sonora. Olha, quero registrar a presença aqui do programa Luiz Alves na TV. Está aqui, obrigada pela presença, na Rede TV Net. E também eu quero oferecer essa música para minha... Agora vou tirar leite da vaca, é rapidinho, volto já com muito mais. Estou com vocês no programa do meu amigo Luiz Alves na TV, pela Rede TV Net. Um grande abraço a todos. Por já estar com a TV ligada, estou muito feliz, porque a ida do canal do Boi para a Net Nacional, para as TVs a cabo, Claro TV, impulsionou muito o nosso programa. Isso é muito bacana. E reflete nas redes sociais também. Quero agradecer meus amigos que estão aqui, obrigada. E falar também dessa casa maravilhosa, que hoje nós estamos aqui hoje, né? E é muito legal, que é o Santana Hall, que todo mundo conhece. Oi, comadre, oi, compadre, eu e Lili Camargo, cantora e apresentadora da TV Canal do Boi, também estou aqui no fansite da Rede TV Net. Eu e minhas bailarinas. Brasil!